dia aí, quero mostrar a vocês a nova novidade da moto do Xenon, o ML Competition da Roncar. É um escapamento estralador, o som dele é muito gostoso de pilotar, também não é muito escandaloso, ele é um escape mais comportado, mas ele grita, velho. Se você encarcar mesmo, ele grita. Vamos ver o barulho dele, né? Quero mandar um abraço a todos os meus inscritos, né? Que sempre estão acompanhando o canal aí. O pessoal aí que é meu inscrito já há muito tempo. Peço a vocês para fazer a divulgação do Xenon também. Mostra para os amigos aí, o pessoal que curte moto também. Aqui em Recife principalmente. Beleza? Vamos ver o som, que é o que importa agora.